Estamos presenciando um dos grandes momentos do Festival Internacional do Cinema no Hall do Metro Copacabana, onde desfilam celebridades do cinema internacional e nacional, figuras dos meios artísticos, intelectuais e social do Rio. Estreia de A Compadecida, produção nacional de Jorge Jonas, que aparece no palco com o elenco e Suassuna, autor do argumento. Na mesma noite, o ministro da Educação e Cultura, Sr. Tarso Dutra, oferece no Country Club brilhante recepção a que comparecem, além dos participantes do festival, diversas personalidades. Foi uma reunião muito concorrida que proporcionou um saudável contato entre artistas nacionais e internacionais.